Então é a primeira vez que a Margot recebe um cãozinho tão especial, uma visita tão ilustre pra gente. Sim, então a Margot gostou dele e tudo, mas o Thor não deu muita bola não, viu? Não deu. O Thor não gostou muito não, né, Thor? Ele é xaropinho mesmo. Mas parabéns pelo trabalho. A gente agradece, obrigada pela visita. Volte sempre, Thor. Sim, sim, sim.